opção. Vivo sempre em perigo. Não tenho o que reclamar, porque esse é nosso lema. Yeah.
sargento Fredson tem se aplicado nas sessões de fisioterapia e tem obtido bons resultados. Cremos que em breve voltará às suas atividades rotineiras junto à sua família. Seus amigos de farda continuam unidos em oração. O seu legado sempre será lembrado por sua dedicação, amizade, lealdade e pelo exemplo de fé que demonstrou a todos os seus colegas e amigos.